programa bacana. E hoje, para variar, muitas novidades, muita coisa boa para alegrar a sua noite, porque aqui não tem tristeza. É hora do recadinho especial com a minha amiga Ju Oliveira. Não é mesmo, Ju? Obrigada, Paulo. Olha que linda a nossa super moderna e prática Frigelix. Nós estamos aqui com a blogueira Mila Campos, que vai dar umas dicas super bacanas para a gente tirar foto e colocar nas redes sociais. Obrigada. Posso dar um recadinho para os meus fãs? Claro. Gente, desculpa, eu não gravei o vlog essa semana. É que eu tô muito ocupada. Too busy. A minha mãe tá um pouco doente. E eu tive que pagar o meu gasto de pet shop também. Oi, Lu. O quê? São fotos tiradas de você mesmo. Ah, tá. No carpetinho. Tá bem, eu já tô indo, Tchau, tchau, beijo. Só que agora tá muito bem. Finalmente, passar na livraria, comprei um livro do Paulo Coelho. Tô gostando bastante dele. O quê? Paulo Coelho? Ai, Luana, só você pra ler Paulo Coelho. Eu e mais meio mundo. Ah, grande coisa. Me escreve muito mal. Deixa eu me apresentar primeiro. Depois eu continuo a história. Meu nome é Clara. Moro em uma cidade muito grande pro meu gosto. E trabalho em um prédio ainda maior do que eu gostaria. Seja bem-vindo.
assim, né? O que você acha de Nemo? Nemo. Acho que Nemo tá bom por enquanto, né? Esse é o Miguel, meu ex. Oi, Clara, tudo bem? Tudo bom, meninas? Oi. Nossa, muito bom te encontrar aqui. Se o mundo girasse ao contrário, bom, provavelmente o Miguel nem teria vindo falar comigo. Talvez nunca nem tivéssemos nos conhecido. E eu certamente não teria que ouvir sobre como a sua vida estava ótima, sobre a sua viagem para a Irlanda no final do ano. E que a Yoko quebrou a pata. Ai, eu odiava aquela cadela. Ainda tô aguardando o relatório. Já tá pronto? Tá pronto, claro. Eu já levo pra você, só um minuto, tá? Pô, mas que pergunta era aquela? Naquele momento eu já não estava entendendo mais nada. E se não existisse impulso, existiria o movimento? Beijo, tchau.
caros.